Olá, estudantes do terceiro ano, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Genoveva Alves e estou aqui para mais uma aula de ciências. Isso mesmo, sejam todos muito bem-vindos. E para essa aula, nós temos uma convidada super especial, a professora Priscila Ortega, especialista em ciências. Muito bem-vinda, professora! Geno, muito obrigada pelo convite. Olá, alunos, olá, estudantes, né? Hoje a gente vai falar um pouquinho mais aí sobre ciências, né? E pelo que eu andei já conversando com a Pro, Geno, a gente vai falar um pouquinho sobre raízes, né, Geno? Isso mesmo, Pro. Então, fiquem ligadinhos aí, vamos aprender um pouquinho mais sobre esse tema tão importante, as raízes, o solo. Fiquem ligadinhos. E olha, não vou deixar também aqui de cumprimentar o nosso intérprete de Libras. Olá, Andrei, seja muito bem-vindo. Ele que faz aí com que as nossas aulas cheguem mais longe e alcance mais pessoas também. Vamos pedir ao oráculo para colocar na tela o título da nossa aula? Olha só, As Raízes e o Solo, parte 1. Se tem parte 1, já sabemos que vem por aí a parte 2, não é, Pro? É verdade, né? Vai ter mais coisa então por aí a respeito de raízes, né? Isso mesmo. Então cá estamos nós, Pro Priscila, Pro Genô. O que será que nós vamos aprender hoje, hein? Olha só, vamos falar um pouquinho sobre a importância das raízes e que mais, Pro? Os tipos de raízes, né? E também como acontece essa interação entre as raízes e o solo. Muito bem. Qual será a habilidade que vamos então trabalhar hoje? A habilidade hoje é a habilidade 09 de ciências, classificar diferentes amostras de solo do entorno da escola e reconhecer suas características, como a cor, textura, cheiro, tamanho das partículas, permeabilidade, entre outras. Muitas vezes, né, Genô, as pessoas podem pensar assim, né, nossa, sim, mas a gente vai falar sobre solo e raízes, né, o que será que tem em comum, né, ou qual é o ponto aí de relação entre solos e raízes. E aí eu convido para que todos fiquem ligados na aula, para que eles vejam, então, qual que é essa relação. Sim, olha só, os dois ali têm uma relação muito íntima, inclusive, eles estão ali sempre ligados, hein? Fica a dica. Mas vamos dar sequência então, e temos aqui alguns objetivos. O primeiro deles é conhecer diferentes tipos de raízes, né? Então essa nossa aula hoje é justamente para que vocês possam conhecer aí os diferentes tipos de raízes existentes. E que mais? É observar, né, e compreender a importância das raízes para o solo e reconhecer como o solo interfere nos diferentes tipos de raízes. Ah, então só de observar aí os objetivos, Pro, nós já percebemos que há mais de um tipo de raiz, não é? Exatamente. E também há mais de um tipo de solo. Isso, né? Mesmo. Inclusive aí no repositório, se vocês quiserem procurar, já tivemos aqui aulas sobre tipos de solo, já vimos aí o solo arenoso, o solo orgânico, né, ou com humus, que é aquele mais propício, mais rico em nutrientes para o plantio. E vimos também um outro tipo de solo, que é o solo argiloso. Olha, né, e hoje a gente, um pouquinho mais para frente, a gente vai falar também dessas questões de acidez do solo, sim, né, que isso interfere bastante também nessa relação com as plantas e principalmente com as raízes, né? Exatamente, Pro. Então vamos refletir. Vamos refletir aí um pouquinho. O que são raízes e quais são as suas funções? Será que os nossos estudantes sabem nos dizer aí o que são raízes? Olha, eu acho que os nossos estudantes, eles vão conseguir acertar e vão conseguir pensar sobre as raízes, ainda mais se a gente começar a pensar que a planta, ela tem as suas partes ou, sim, estruturas específicas. Então, se os nossos estudantes irem por esse caminho, eles vão acertar aí o que são as raízes. E na questão também da função da raiz, né? Se eles pensarem que a planta, ela vai estar fixa, né, no solo, num ambiente, então eles também vão acertar a principal função aí dessas raízes, né? Muito bom, Pro. E aí você me fez lembrar aí da estrutura da planta. Eu já estou aqui visualizando na minha mente uma plantinha. E eu lembro que ela tem o caule, tem as folhas. Algumas têm ou não os frutos, não é? Exatamente. E tem
uma parte que a gente não enxerga quando olhamos uma árvore ali. Por exemplo, nós trouxemos aqui uma plantinha, Pro. Eu vou pegar ela na mão aqui, olha, só para mostrar. Nós olhamos aqui uma plantinha que seja. Eu acho que essa parte que estamos falando, ela não está visível. Exatamente, né? Então, olhando para essa planta que está aí nesse vaso, a gente consegue ver as folhas, que Sim. é a parte que está para fora do solo, bem visível. Uhum. O caule, é um caule fininho, mas que também dá para a gente conseguir ver, que também está para a parte, né, de fora do Exato. Solo. E aquilo que fica na parte de dentro, no interior do solo, dentro do vaso, que a gente não consegue ver, aí sim... São as raízes. Ah, muito bem. Então, a professora Priscila já trouxe aqui para nós a resposta deste enigma, não é? As raízes são justamente essa parte que fica ali escondida. Mas será que só tem desse tipo? Oh, boa pergunta, boa olha pergunta. Só. Então, vamos fazer o seguinte. Olha, Pro, nós vamos aqui para a próxima tela e vamos realmente ver aí que as raízes, elas são essas estruturas vegetais, não é? Que Exato. Ficam, em sua maioria, ali... Dependendo da planta. Exato, por baixo, né, na parte de baixo Isso. ali no solo, escondidas, né, Sim. digamos assim, né, no interior do solo. Mas nós temos aí diversos tipos de raízes. E olha, essa, por exemplo, é uma delas. Exato, né? E se a gente pensar, essa raiz, ela não está escondida, né? Ela não está na não. parte de baixo do solo. Isso, está visível ali, não é? Mas antes de eu mostrar as demais, Pro, eu vou pedir para o oráculo soltar para nós... um vídeo aí que vai mostrar também as raízes. Olha só, nós temos ali algumas raízes, essas estão um pouquinho para fora, não é? Do solo. Sim, exatamente, né? E elas fazem, né, como um arco sustentando o vegetal, né? Escorando Isso. a planta. Então, se a gente pensar, né, nas raízes nesse sentido, uhum. então a gente já consegue determinar a função da raiz, né, no Exatamente. Sentido de fixar, ancorar, sustentar os vegetais. Uhum. Então, olha só, pessoal, uma das funções aí é justamente essa sustentação, não é? Das plantas aí, dos vegetais que estão ali, que fazem parte daquela raiz. Então, vou pedir para soltar o VT2. Tem mais um videozinho aí, Pro? E vamos ver outro tipo de raiz. Olha só que bonita essa, não é? As árvores estão ali frondosas e a raiz está desta vez... É no interior, né? Então, aí, quando ele vai passando e mostra o interior ali do solo, né? A parte de dentro ali do solo, aí a gente consegue ver, né, as raízes, então, né, se embrenhando, né, para o interior do solo. Exatamente. Essas árvores são grandes, mas, olha, as raízes estão ali submersas, não é? No solo. Exato. E elas apareceram porque houve mesmo um recorte, senão nós não as veríamos ali. Exato. A gente não ia conseguir enxergar, né, essas uhum. raízes. Muito bom. Tem mais um VT, Pro, VT3. Pode soltar, oráculo? Olha só, e essa é justamente muito semelhante à imagem que mostramos aqui na tela. É verdade, né? Muito semelhante. Ela também funciona, né, como aí uma âncora, né, sustentando. Uhum. E olha só o tamanho também desse vegetal, Sim, né? Sim, uma árvore uma muito árvore grande. Imensa, exato, uhum. né? Então, a gente já deu para perceber também, né, que para grandes árvores a gente também precisa aí de grandes sustentações, né? Exatamente. Então, voltando aqui para a tela, olha... Nós temos aí alguns tipos de raízes, inclusive uma ali que é comestível. É Olha isso só. Mesmo, né? A mandioca. Será que os estudantes aí do terceiro ano sabiam que a mandioca é uma raiz? Se não sabia, já ficou sabendo hoje, né, Pro? É verdade, né? E aí a gente também tem um outro exemplo, né, ali embaixo, né, onde a gente tem uma raiz que se entrelaça, né, Sim. num caule de uma outra planta, que a gente vai falar também, né, mais um pouquinho mais para frente, que essa raiz, ela acaba parasitando uhum. esse caule. Então, ela meio que estrangula o caule, sugando ali os nutrientes. Então, né, é uma raiz que
tem uma outra função, não apenas sustentar, uhum, mas também retirar esses nutrientes de uma outra planta, parasitando nesse caso. Muito interessante, por isso aqui me faz lembrar, essa plantinha me fez lembrar também as orquídeas, não é? Geralmente as pessoas costumam plantar ali orquídeas, bromélias, essas, uhum, plantinhas ornamentais, em outras árvores, no tronco de outras árvores. Exatamente. E essas raízes têm essa mesma função? Então, né, aí a gente vê uma pequena diferença, porque nas raízes das orquídeas, elas não chegam a parasitar. As, uhum, raízes em si mesmo, elas se embrenham no caule, mesmo num sentido de sustentação, para que a planta fique ali fixa. Nesse caso, já é uma erva mais perigosa, digamos assim, porque ela consegue, né, sugar os nutrientes que estão no interior do caule. Então, por isso que ela acaba parasitando, né, que a gente chama, então, uma outra planta. Muito bacana, muito interessante, olha só. E nós trouxemos aqui também, não é, Pro, algumas raízes. Olha só, aqui na nossa bancadinha, nós trouxemos aqui também a cenoura, que é uma raiz aí muito comum no nosso dia a dia. Exato, né? Fazendo jus, né? Como a gente mostrou aqui a mandioca, né? A cenoura, sim, também aí como uma raiz comestível. Isso mesmo. E tem outros tipos de raízes aqui, que nós já vamos falar sobre elas, mas observem que são diferentes. Embora essas quatro raízes aqui sejam aí do mesmo... Vegetal, né? No caso é do espinafre, são raízes de espinafre, mas nós podemos ver aqui já semelhanças e diferenças entre elas. E nós temos também aqui uma raiz de alho poró, uma raiz um pouquinho diferente. Olha só, será que elas têm aí o mesmo nome? Será que elas são diferentes mesmo e têm nomes diferentes? Vamos conhecer um pouquinho mais a respeito disso? Vamos lá, né? Então aí, né, algumas das funções das raízes, né? A sustentação, a gente já ressaltou essa questão. Sim. A questão dos nutrientes também, né? Para raízes que estão fixas no solo, absorção de água e sais minerais para produzir o próprio alimento da planta, né? Realizando, uhum, a fotossíntese. Algumas raízes também reservam nutrientes, como é o caso das raízes comestíveis. Então, o caso, sim, da cenoura, da mandioca, então eles acabam reservando nutrientes, uhum, para que quando essas raízes sejam consumidas, passem então esses nutrientes, né, para quem o consome. A, sim, respiração, então a gente vai ver aí também algumas raízes especializadas na respiração da planta, uhum, né, geralmente tem um tipo de solo específico para essas raízes e também as plantas, né, que têm raízes aí parasitas que a gente citou anteriormente que acabam absorvendo a água e os nutrientes de outras plantas. Muito bom. Mas então, quais serão os tipos de raízes? Olha só, temos aí alguns tipos e nós vamos conversar um pouquinho mais a respeito delas numa próxima aula. Então, fique ligadinho aí. Acompanhe as nossas aulas e hoje nós aprendemos um pouquinho sobre os tipos de raízes, a importância delas e a relação também entre as raízes e o solo, né? Deixamos aí uma tarefa para você e o formulário de avaliação para que você nos conte o cachorro da aula que acabou de assistir. Muito obrigada para o Priscila pela sua participação. Obrigada, um super beijo, pessoal. Tchau, tchau. Tchau.